Ele está aí, indo aqui na... Prestes, estarão aqui de cima, mas está na ponta da casa, do lado de lá. Vamos lá. A é pouca coisa. Coisa. Está aqui, deste lado. Está deste lado, mas eu falhando. Mas não, é, pá. E este todo o outro. Deixa vir, chega mais atrás. Espera, parar. Chega mais atrás que eu pego aqui, cara. Ai, tu ó. Atuou! Vem mais! Tem muitas coisas, tem o recheio todo. Ai.